Olá, pessoal. Eu sou a doutora Paola, sou médica psiquiatra e hoje eu estou com o Dr. Duílio Junqueira, dentista, aqui em Cuiabá, para a gente conversar um pouquinho da relação entre o bruxismo e a ansiedade. Doutor, tudo bom? Olá, boa noite. Boa noite, tudo. Duílio, inicialmente, antes de a gente começar, vamos explicar um pouquinho para o pessoal que está nos assistindo o que é o bruxismo. Bruxismo, ele é um termo que a gente chama geral ou generalista, chamado também um termo guarda-chuva, que abrange uma série de movimentos musculares repetitivos e rítmicos que são comandados pelo sistema nervoso central e que vão culminar com o apertamento de dente ou o rangimento dos dentes ou até mesmo contrações onde não há toque dos dentes. É um termo bem abrangente que envolve todas essas situações clínicas. E quais seriam os sinais e os sintomas do ranger, do apertamento dos dentes? Porque muita gente nem sabe que está apertando os dentes, principalmente quando acontece no período noturno. Como que a gente pode identificar? Infelizmente, a hora que as pessoas, quando percebem, a situação já está mais grave. As principais características seriam o desgaste dos dentes, você vê, é fácil de verificar às vezes nos caninos, a ponta dos caninos, dos incisivos, fraturas, trincas. Tem uma característica também que é fácil de se detectar, que a gente chama de língua carimbada ou festonada, que quando a pessoa ela aperta os dentes, ela pressiona a língua contra os dentes. Quando a língua está em repouso, ela fica toda marcada. Às vezes também na mucosa interna da boca, na mucosa jugal, você vê uma linha ali onde fica o sinal da mordida. E temos também o cansaço muscular. A pessoa vai abrir a boca, às vezes pela manhã, se ela faz o bruxismo do sono, ela já acorda como se tivesse comido churrasco a noite toda. Então, esse cansaço muscular, as dores também nessa musculatura da mastigação, às vezes também dores nos dentes pelo trauma, que esses dentes, essa força exagerada. Então nós já entendemos o que é o bruxismo e como podemos fazer para reconhecê-los. Muitos estudos trazem que tem uma relação muito íntima entre o bruxismo e a ansiedade. Está muito relacionado então com alterações comportamentais, alterações cognitivas e alterações emocionais. Quanto maior o estresse do paciente, maior a chance de desencadear um quadro de bruxismo. Bom, diante disso, doutor, queria entender um pouco quais são as opções de tratamento que nós temos hoje em dia no mercado. Na verdade, o tratamento ele é multidisciplinar. Ele vai abranger uma série de situações que muitos profissionais deverão interagir para ter um bom resultado, até porque as causas são multifatoriais. Em primeiro lugar, cuidar da saúde mental, que é sem dúvida a origem do bruxismo é no sistema nervoso central, então a origem dos problemas está ali. Sem dúvida, essa questão da saúde mental em primeiro lugar, e é quase até que uma redundância, né? E a questão de fazer atividade física, de suma importância, o paciente também ele ter uma atividade religiosa, essa questão aí do religare, da fé, da esperança, isso ajuda em todas as situações e principalmente a hora que a coisa aperta. Geralmente a hora que nós lembramos mais de Deus. E também a importância de você ter uma oclusão funcional, porque se você tiver uma sobrecarga, se você tem uma oclusão funcional, naturalmente você tem uma distribuição melhor dessas forças. E, sem dúvida, também o uso dos dispositivos intraorais. São dispositivos que o dentista confecciona para a proteção aí dos dentes, para também proteger a musculatura, sobrecarga nas articulações. Então, nós temos aí também aplicativos que servem, que vão mandar aí recados, principalmente para o bruxismo da vigília, onde nós ficamos apertando os dentes durante o dia. Tem um aplicativo que chama Desencoste. Você desencostar os dentes. A gente manda mensagem, você calibra lá quantas vezes, então ele vai. Temos as opções de adesivos. Nós podemos afixar adesivos no nosso carro, na nossa casa, no trabalho. A hora que você olhar para aquele adesivo, é para desencostar o dente.
Porque como é uma reação que a gente faz sem perceber que está fazendo, como às vezes roer unha, então é muito importante aí você, o adesivo, o aplicativo, atividade física, o dentista, atividade religiosa, psicólogo, psiquiatra. Então, com esse conjunto, nós temos aí um arsenal para o tratamento do problema. Então, a gente precisa ter essa equipe multidisciplinar porque tem diversos fatores associados, principalmente o estresse emocional. Diante de tudo isso, a gente está vivendo um cenário de fator estressor crônico, aí que é o cenário da pandemia. Eu queria convidar vocês para assistir o próximo vídeo, onde a gente vai falar do aumento do bruxismo nesse cenário da pandemia. Fica aí essa sugestão da importância dessa inter-relação dos profissionais, de um psiquiatra, do psicólogo, de um dentista, para que a gente consiga melhores resultados para uma situação que traz muito incômodo e às vezes muito sofrimento para as pessoas. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, vai ter mais por aí. Obrigada!